É, foi todo um processo, assim, né? A gente sabia que não dava pra ganhar o Mundial antes de ganhar a Champions, então, natural. E aí a gente. Fazia muitos anos que o Flamengo também não ganhava. A Champions tinha o nome de Liga das Américas antes, né? Só mudou o nome, mas era praticamente o mesmo campeonato. Então acho que desde 2014 que não ganhava, e foi uma das coisas. Quando eu fui contratado, foi uma das coisas que a presidência, na época, os vice-presidentes me falaram e queriam muito, e a torcida queria muito. Então, a gente queria muito também ganhar a Champions. Infelizmente, a outra temporada a gente perdeu na final, passamos invicto e perdemos na final. Mas foi uma temporada muito atípica também por causa da pandemia, né? Começou a pandemia e tal. E aí, finalmente, a gente conseguiu lá na Nicarágua. Ganhar e aí só tava na cabeça, não tava mais a comemoração da Champions, já tava pensando no Mundial, né? O Flamengo tinha disputado então dois mundiais. Ganhou em 2014, na Arena da Barra, contra o campeão europeu, que era o, na época, né, foi o Maccabi Tel Aviv, num formato diferente. Duas equipes, um campeão das Américas, um campeão da Europa, saiu campeão da Intercontinental. Em 2019, nós disputamos novamente a Intercontinental, no Rio de Janeiro. E perdemos a final para o time da Grego. Quando a gente vai disputar, a primeira vez que o Flamengo vai disputar a Intercontinental fora do Rio de Janeiro, fora do Brasil, foi no Egito. Poxa, a gente assim, nunca ganhamos fora uma Intercontinental. E outra, ganhar de novo um vice-campeonato fora é muito ruim. Então, tudo assim, acho que composto para a gente, cara, nós não podemos sair daqui vice-campeão de novo. Nós temos que chegar e ganhar fora, mostrar que não, o Flamengo ganha dentro do Rio. Não, o Flamengo ganha fora do Rio. E foi isso que aconteceu. Acabou a Champions, comemoramos ali depois do jogo e tal, e o papo já foi, e o Mundial? Como é que vai ser? Contra quem que a gente vai jogar? Aonde vai ser? E o foco já começou a ser aquele ali. Geralmente, quando você é campeão de alguma coisa, você só pensa em comemorar algo assim. E quando acabou, a primeira coisa que vem na minha cabeça é, caramba, eu vou ter a chance de disputar um Mundial. Os outros títulos que eu já ganhei, eu sempre pensei em realmente comemorar em primeiro. Esse não, esse da Champions, a gente ganhou e a primeira coisa que eu pensei foi, caramba, eu vou disputar um Mundial com um clube gigantesco que é o Flamengo. Então, realmente foi uma coisa meio inédita, assim. Em alguns momentos a gente abriu mão, entre aspas também, porque a gente sempre jogou sério todos os jogos, claro. Mas a gente talvez não tenha ido com força máxima em todos os jogos do NBB, principalmente os anteriores à viagem do Egito, porque a gente queria preservar os jogadores, a gente tinha uma viagem muito desgastante, tinha um campeonato que a gente tinha que priorizar lá. E a gente sentou para traçar essa nova temporada, pensando em ter um time dentro de quadra mais internacional, um time mais competitivo, com caras com mais históricos de conquistas internacionais, foi a nossa estratégia. Todos os caras com sucesso internacional enorme, JP Batista anos e anos na França, Vitor Faverani, Espanha, NBA. É um tipo de jogo completamente diferente, né? Você, para ganhar de uma equipe norte-americana forte, campeã da D-League, e da equipe campeã da Champions League, equipe campeã do mundo atual, você não consegue ganhar jogando esse basquete que nós jogamos aqui no NBB. Então nós precisávamos de um basquete de mais força, de mais peso, de mais altura, um basquete mais cadenciado, né? E talvez a gente tenha pago até um pequeno preço, e sabíamos disso no início da temporada, porque nós estávamos preparando um time para ganhar o Mundial. Eu cansei de falar isso para todo mundo, né? E as pessoas cobrando boas atuações nossas em novembro, dezembro, e eu falava, não é hora de jogar bem, é hora de preparar o time para o Mundial. Não é para qualquer jogador jogar no Flamengo. Esses 4 anos que eu tô aqui, eu percebi isso, sabe? Às vezes um jogador que se destaca muito, seja brasileiro ou estrangeiro em outra equipe, não consegue jogar no Flamengo por conta da pressão, por conta da cobrança. Vou dar um exemplo prático. Ninguém entendeu por que a gente montou o time com dois pivôs muito grandes, que é o Batista e o Faverani. Na nossa cabeça, a gente sabia que para jogar contra time europeu, para jogar contra time dos Estados Unidos, a gente precisava de dois caras grandes. O Dartaker e o Brandon Robinson, dois dos melhores estrangeiros que a gente tinha na América. Já jogaram na China, já jogou Mundial de Basquete, já teve em participação quase em Olimpíada, né? Ali, classificatório de Olimpíada. Então, a gente procurou jogadores internacionais e jogadores que a gente sabia que poderiam jogar em equipe, né? Que não, ao mesmo tempo que eles se destacavam em pontos, mas que eles tivessem espírito de jogar em equipe, porque aqui no Flamengo precisa também. A gente não tem só 5, 6 jogadores, a gente tem 10, 12.
Então, o jogador precisa aceitar o momento que o outro está um pouco melhor e fazer um outro tipo de trabalho. Foi uma combinação de tudo, né? Do que a gente tinha de grana para gastar, a diretoria, e do que a gente podia fazer em termos técnicos e táticos. E acho que a gente deu certo, né? Acho que deu certo. Just being in new countries helped me a whole lot because I can adjust pretty quick to any situation that I'm in. You know, like being my first time playing here, I think playing in Dominican Republic and Argentina helped me to adjust to the Brazil's type of basketball. Because, you know, they all, like players from here play in Argentina and Dominican Republic, Puerto Rico. So it just helped me like adjust to different countries. Acho que um dos mais importantes, além da gente entrar na quadra e jogar, o lado esta quadra pesa muito também. E esse lado da conversa foi muito importante, porque alguns jogadores que veio não sabiam o quanto importante era isso pra gente. Não pra gente, mas pra eles também, lógico, que foram contratados justamente pra isso. Mas não tinha vivido o que a gente viveu e para jogar o Mundial. Então é esse lado da cobrança, da conversa que o Diego, o Gustavo, todo mundo teve com a gente, foi cada vez ficando mais séria e cada vez deixando a gente mais ligado para poder estar sempre atento para poder ganhar um título. Aqui no Flamengo a gente tem um lado de cobrança que ele é duro, mas ele é gostoso. Porque a gente, quanto mais ganha, mais crítica a gente recebe e melhor a gente quer ficar para conquistar esses objetivos. E o começo da temporada não foi fácil, o time não estava jogando maravilhosamente bem, o time ainda não estava entrosado. Só que a gente sabia que o pico nosso de performance tinha que ser o Mundial. E a gente trabalhou isso pedrinha por pedrinha, degrau por degrau, para que esse Mundial acontecesse da melhor maneira possível. A gente teve um grupo que parte dele continuou e parte era totalmente nova, né? Então toda a comissão técnica, na realidade, sabendo já que tinha o Mundial, a gente começou um pouco antes essa preparação. Então aqueles que a gente já conhecia o nível de preparação do ano anterior, certamente era mais fácil de programá-los, né? Mas os novos, como a gente faz todo ano com os novos, eles foram avaliados e a partir dali foi traçado um planejamento no qual o ápice desses atletas ocorresse justamente no Mundial. A gente consegue, durante uma temporada, fazer alguns ápices, né, de condicionamento técnico, físico, mas o nosso principal era realmente nesse mês de fevereiro, né, que tão esperado pelo clube como um todo e por nós particularmente. O próprio Gustavinho usou um termo logo em seguida à conquista do título que eu achei espetacular, que ele falou assim, foi o campeonato da resiliência. Né? Nós soubemos apanhar, nós soubemos cair até um pouquinho num nível de descrédito. A gente veio de alguns jogos do NBB que a gente precisava evoluir muito e a gente soube usar isso para evoluir e chegar realmente no que precisava, que era o Mundial, e tá bem fisicamente, mentalmente, para poder ganhar o título como a gente fez. Então, lógico que vai passando os dias, você fica com mais frio na barriga e a gente soube controlar isso bem, desde a viagem saindo do Brasil até por tudo que a gente passou, até chegar no Cairo. A gente soube lidar muito bem para poder estar sempre focado e ganhar o título. I participated in the Continental Cup twice. The first two times that I've been to the Intercontinental Cup, I feel like we wasn't locked in and focused on winning the championship. I feel like we were happy just to be in that position and be able to go and play in the Intercontinental, because it's a great accomplishment for you. But I think this year we was focused. We was really focused. I never seen us that focused, you know, as a team. You know, we was really focused. Everybody from coach to the trainers to the players. So we was just really focused on winning the game, and we won. Eu pude passar um pouquinho da experiência que eu tive. Eu joguei dois mundiais com o Flamengo. Esse último agora foi o meu terceiro mundial pelo Flamengo. Então, experiência nessa competição eu tinha. E aí muitos vieram conversar comigo e a gente sempre passando um pouquinho do que a gente viveu.
que era uma coisa que a gente poderia fazer história se a gente conseguisse o campeonato em 2022, era o principal objetivo do clube. Então, eu, sem dúvida nenhuma, que eu pude passar um pouco da experiência que eu tinha para quem veio conversar comigo. A escolha do Egito foi meio, entre aspas, exótica, assim, né? O Egito é um lugar bacana, que todo mundo quer conhecer, todo mundo. Então foi um atrativo a mais, vamos dizer assim. Foi muito legal, a estrutura do Egito foi muito boa para nós, hotel, ginásio e tudo mais. Mas tem a coisa mais séria, que é a logística. A logística para nós ficou muito mais difícil. I was really excited. Just to be able to see the pyramids. I only got to see them, you know, in school, where you see them in books, or you see them on YouTube. But to see them in real life, it was just an amazing experience. It was different for me, and you know, I love the Egypt culture, the kings, the queens, and stuff like that. So it was really exciting for me. Foi a primeira vez que eu fui pro Egito, e a viagem foi quase que uma eternidade, né? Mais de um dia, a espera no aeroporto, a gente foi para Paris, ficou, acho que na ida a gente ficou 10 horas no aeroporto esperando até o nosso voo ir para o Egito. E as nossas conversas, quando a gente estava junto, não era outra, era mundial, era objetivo, vamos focar, vamos ganhar, é a história que a gente pode fazer, a gente pode colocar o nosso nome na história do clube. Vamos ao Egito! Caramba, vão ter que ficar 9 horas em Paris. Não, a gente estava alucinado que ia ficar 9 horas em Paris. Então, a gente estava realmente curtindo muito o momento. Foi por isso que eu acho que deu muito certo as coisas. Porque se a gente fosse lá e falava, caramba, vamos ter que ficar 9 horas em Paris, que saco. Não sei mais quantas horas viajando, isso, aquilo. Se a gente pensasse por esse lado, talvez não daria tão certo como deu. Não se cria uma família virando uma chavinha. A gente se cria um grupo através de atitudes, demonstrando, correndo pelo outro, se jogando numa bola pelo outro, brigando em prol de alguma coisa, discutindo em prol de alguma coisa. E eu acho que aos poucos a gente foi moldando uma coisa que é assim, quantos de vocês já tiveram uma conquista dessa magnitude na vida de vocês? Para a gente conquistar uma coisa diferente desse jeito, uma coisa desse nível, a gente também precisa fazer coisas diferentes. A gente precisa se entregar de maneira diferente, a gente precisa puxar o sarrafo para cima, precisamos jogar um basquete melhor, mais solidário, mais junto, mais time. Houve uma frase do Diego lá na chegada do Egito, que foi muito legal, que ele pediu para os jogadores todos pegarem todos os problemas que eles tivessem, pessoal ou mesmo do basquete, colocar tudo dentro de uma caixinha e pegar essa caixinha, guardar lá no cofre do hotel, entendeu? Para a gente ir para a competição sem nenhum problema, esquece tudo e vamos para o nosso próximo desafio, que esse é o maior de todos, esse é o que vai nos colocar na história. Cara, a gente pode fazer uma coisa que é levar alegria para todo mundo. Porque resolver problema daqui nós não vamos, estamos do outro lado do mundo. Então, cara, vamos fazer o seguinte, vamos todo mundo pegar uma caixinha, colocar todos esses problemas, esses sentimentos, esses achismos que a gente tem, deixar guardado. E agora vamos pensar num sentimento que é uma coisa que é intangível, que é a famosa glória. O que é a glória? O que é a glória esportiva? É conquistar um título que não tem como tangibilizar. O que é ser campeão do mundo? Não tem palavras para falar o que é ser campeão do mundo. Não tem dinheiro que fale, ah, o prêmio foi isso. Não. É você podia um dia contar para os seus filhos que você é campeão do mundo. Você contar para uma torcida de 42 milhões de apaixonados que você é bimundial e os caras cantam aquilo com o maior prazer. Primeiro assim, a FIBA decidiu que seria no Egito, né? E foi decidido as datas. A partir daí, a gente faz a conta o contrário, né? Qual a melhor data, de acordo com a comissão técnica, para chegar no Egito? Sabendo que é uma viagem longa, sabendo que tem um fuso horário. Então, assim, tudo isso tem que ser pensado. E a gente está disputando um campeonato, né? Não é assim, ah, estamos treinando só para o Mundial. Não, a gente estava disputando o NBB. Tanto é que nós viajamos uma semana antes. Houve preocupação do calendário, do NBB, de se tentar ter uma janela que nos propiciasse uma viagem tranquila, uma adaptação ao fuso horário, uma preocupação com a alimentação. Mas até então, o fato de ser no Egito, a gente sabia que o campeonato seria longe já desde o início da temporada. Mas não nos assustava muito.
O que mudou a cabeça de todos, principalmente do departamento médico, foi que a partir do mês de dezembro, a Covid voltou com tudo, né? Com a variante Ômicron, ou seja, nós tivemos um novo surto epidêmico no mundo e no Brasil. E isso passou realmente a nos apavorar, não só pela viagem, mas a possibilidade, inclusive, da contaminação aqui e a possibilidade de nós perdermos jogadores, né? Que foi o que aconteceu tanto em dezembro quanto em janeiro. A partir de 3 de dezembro foi quando as coisas pioraram muito no mundo. E nesses meses, até o Mundial, para você ter uma ideia, nós tivemos 17 casos de Covid no nosso basquete, incluindo aí comissão técnica, jogadores. Então a forma de lidar com isso é que realmente foi uma coisa assim, dificílima. Cara, essa pré-viagem foi bem tensa. Falar para você que realmente com essa questão do Covid aí, é uma coisa que a gente não sabe que, quem vai estar disponível para o próximo jogo. A gente testou para viajar, o Balbi deu positivo. Aí já ficou aquela dúvida, nossa, e agora? O Balbi vai, o Balbi não vai? Como é que faz? Aí já fica aquela tensão no ar. Aí graças a Deus deu tudo certo. Fomos para o Egito. Chegamos no Egito, testamos. O Brandon Robinson deu positivo. E agora? Como é que vai ser? Quem que vai substituir? A gente vai jogar bem, a gente vai jogar mal, a gente tem que ter um foco muito grande. Essa questão do Covid tá realmente é uma loucura. Você não sabe realmente quem que vai estar disponível. É muito difícil, a gente sempre tem que ficar com o alerta ligado. A gente está aqui treinando, a gente vai testar quando acaba o treino. E aí? Quem deu positivo, quem está pronto para o jogo, não sabe. Isso foi assim, eu diria que foi para mim, aí nesses anos todos de medicina esportiva, talvez os dias mais tensos aí de como a gente iria lidar com um momento tão importante e com aquele resultado tão inesperado. Né? Foi a pior parte, sem dúvida nenhuma, essa questão da Covid. Foi mais difícil do que qualquer adversário, mais difícil do que treinar o time. Porque essa insegurança e essa instabilidade que dava, assim, pelo menos para mim como treinador, era muito grande e era a comemoração de um gol quando todos os jogadores estavam negativos e a gente conseguia jogar. Planejar essa viagem não foi fácil. Existem protocolos de segurança de viagens internacionais. Então, por exemplo, a FIBA tinha um protocolo no qual a gente não podia fazer mais de uma escala para chegar ao destino final. Então, para nós da gestão, foi um quebra-cabeça nesse sentido. Como eu vou conseguir gerar conforto para que eles cheguem bem? Então a gente fez toda essa preparação, todo esse planejamento. Não tivemos oportunidade de treinar com a bola da competição, que é uma bola diferente, porque aqui a gente teve jogos fora, Pato Branco e Mogi, e quando chegou já viajava para o Egito para dar esses 5 dias lá, para tirar o fuso. Então assim, foi uma preparação que não foi a que a gente escolheria baseado ao que a gente estuda, mas foi a melhor possível para aquele momento e graças a Deus deu certo. Viagem longa, layover longo no aeroporto, mas isso sempre conversando com a comissão técnica e a gente mais na parte logística, na parte orçamentária, né? Tudo isso a gente tem que levar em consideração. Mas foi um desfecho feliz e a volta foi mais longa ainda, mas com o título ameniza, né? Amenizar a volta, então foi muito bom. Quando a gente chegou no Egito, a primeira coisa que a gente se perguntou foi onde estavam as pirâmides. Tava louco para ver as pirâmides, mas tava escuro, não deu para ver muito. Mas sobre os adversários, a gente conhecia bastante o Burgos. Teoricamente é um dos times mais próximos que a gente tem amigos e conversa e assiste um pouco mais. Do Orlando também é a que a gente jogou primeiro, a gente sabia algumas coisas, por conta que tem alguns jogadores que são conhecidos ali. E do time da casa, a gente sabia que era um time bem forte, bem físico, mas que não tinha tanto, a gente não tinha tanta informação. A gente sabia que era um time totalmente capaz de poder brigar por títulos como qualquer um dali seria capaz. Ah, não, o Burgos está indo mal, está entre os últimos da ACB. O orçamento dos caras é 5 vezes o nosso. 5 vezes. O Burgos voltou de lá, ganhou 4, 5 jogos seguidos.
ganhou de time que disputa os quatro primeiros. Não foi o raio-x, foi uma tomografia computadorizada, colorida, com Doppler. Foi assim, nós sabíamos tudo do Lakeland e do Burgos. Né? O estudo foi absolutamente genial. O reconhecimento público também ao Fernandinho, que é o assistente do Gustavo. Né? O Gustavo é uma pessoa muito bem relacionada, então ele já trabalhou nos Estados Unidos, então nós recebemos dos Estados Unidos informação. E no Burgos é um pouco mais fácil, porque nós temos inclusive o Benite, que é titular da seleção brasileira, que atua, atleta do Gustavo na seleção brasileira e atua no Burgos. Então as informações não faltaram e nós fomos muito focados, muito preparados para esses dois jogos. Eu acompanhei praticamente todos os jogos do Burgos no campeonato, todas eles mudaram de técnico 3 vezes, a gente analisou e isso deu mais trabalho, né? Porque cada mudança de técnico mudava um pouco o estilo, eles contratavam jogadores novos, então a gente acompanhou muito. O Lakeland Magic foi um pouco mais difícil de acompanhar porque eles tinham poucos jogos na temporada e os jogadores mudavam muito também, alguns iam para o time da NBA, outros do time da NBA vinham para jogar para eles, então foi mais difícil, mas a gente tem uma equipe muito boa. E a gente tem muitos recursos tecnológicos também. A gente tem software que o time joga hoje, a gente já tem editado amanhã. Então, a gente tem muita coisa da tecnologia que ajudou a gente nessa preparação. A nossa comissão técnica, eles fizeram uma edição completa dos times que a gente poderia jogar. A gente sabia que a gente ia jogar contra o Lakeland Magic. Então, eles fizeram um vídeo com todas as características de cada jogador e como a equipe jogava. Sempre eles fazem esse tipo de trabalho e ajuda bastante a gente. Quando a gente chegou lá, a gente já sabia todas as características dos jogadores, sabia a forma que a equipe jogava, e aí eles entregaram praticamente tudo mastigadinho para a gente, e aí a gente chegou no jogo pronto e sabendo o que a gente tinha que fazer. Foi incrível o ginásio, desde a nossa entrada já tinha para ver que tinha, já deu para ver que tinha muita história. Era um ginásio gigantesco. Poucas vezes eu vi um ginásio tão grande como aquele lá. E a torcida também me impressionou bastante. Quando acabou o nosso jogo, a gente ficou para assistir um pouco do Burgos e do Zamalek, acho que é o nome do time. E a torcida realmente me impressionou bastante pelo jeito que eles apoiavam o time, gritavam a todas as bolas e não paravam de gritar nunca. A ansiedade estava absurda. Primeiro jogo contra o Lakeland Magic, um time americano, que a gente sabia que ia ser um jogo muito físico, muito complicado. Eles têm uma estrutura muito boa, uma equipe muito boa. Eles são os atuais campeões da G-League, que é a segunda liga da NBA. Então a gente sabia que ia jogar contra uma equipe com uma qualidade muito grande e que a gente ia ter que fazer um jogo bem cadenciado. Porque o estilo de jogo do Lakeland é mais correria, eles usam bastante o físico deles, eles gostam desse tipo de jogo, e se a gente entrasse nesse tipo de jogo, ia favorecer para eles. Então a gente teve que trabalhar bastante a bola, a gente teve que cadenciar bastante um pouco o jogo. Quando a gente podia correr com a bola, a gente corria, mas era só na segurança, porque a gente sabe que era o estilo de jogo deles. Começou bem o jogo, começou forte o jogo, e aí eles sentiram que não era bem tão fácil como eles imaginavam. E a hora que eles quiseram reagir, a gente jogou muito bem, controlou bem o jogo e manteve uma diferença de mínimo 8, 10 pontos todo o jogo, e foi muito bom. Mas ali a gente ainda não tinha ganhado nada, então ali era descansar, acompanhar o jogo do Burgos. A gente estava, como diria um amigo, mais perto do que longe, né? Foi muito emocionante quando acabou o jogo, um olhou para a cara do outro e falou: caramba, estamos na final, é isso que a gente quer. Não importa quem tiver do outro lado, a gente vai ir para ganhar, e foi o que aconteceu, graças a Deus. O time que a gente pegou do Lakeland Magic, um time, tá indo mal na G-League, mas era o atual campeão da G-League, tinha o MVP da temporada, jogadores que jogam no NBA, tinham 4, 5 jogadores que se tivessem em qualquer lugar do mundo seriam top. Então, assim, na verdade, a gente foi muito preparado para a competição. Então, quando a gente chegou lá, a gente não deu margem de dúvidas de quem queria mais. Acho que a gente fez um jogo muito bom, na minha opinião. A gente não tomou nenhum susto desde o início do jogo. Até o final, a gente conseguiu controlar a partida muito bem. Para uma estreia de Mundial, foi
perfeito. Uma vitória com uma diferença grande, sem susto nenhum, todo mundo participando bem do jogo. Então, foi a melhor estreia possível. Vambora, vambora, falta um. Olha que trio. Modelo. Olha que o cara modelo. Aqui. Like after the first game, I feel like we didn't let up. We didn't say, oh, okay, we won. We good now. No, you know, I think we went into the second game like we have to play this whole game and play hard the whole game. I didn't really feel it like, oh, we finna win until maybe at the end, maybe like 2 minutes left in the game. I was like, oh yeah, we gonna win this for sure. Eu particularmente não muda muito, lógico que é uma final de campeonato, mas eu procuro estar sempre como eu estou todos os dias. Eu gosto muito de brincar, gosto muito de estar sempre do onde está a zoeira, eu estou sempre lá, então não mudou muito. Lógico que você fica meio apreensivo, porque é uma final de campeonato, uma final de mundial, mas a nossa energia estava boa, estava todo mundo contente, que é o mais importante, estava todo mundo sabendo realmente o que teria que fazer. Foi a primeira vez que a gente jogou na temporada com o time completo. Foi a final do Campeonato Mundial. Pra você ver como o planejamento foi bem feito, da parte médica, da parte tática, né? Principalmente da parte física. Todos os jogadores chegaram muito bem no jogo mais importante da temporada pra nós. We were so focused, like... We were so focused on winning this tournament. I think everybody wanted it. Everybody was just on the same page, like through both games. Man, it was just unbelievable. It was really unbelievable. Acho que o time estava muito sereno. Todos os jogadores que entraram muito bem, entraram muito determinados. Cada um sabia muito bem a sua função e cumpriu muito bem a sua função, sem ego, sem querer aparecer mais do que o outro. Talvez se eu fosse um técnico de futebol, me chamariam de retranqueiro nesse jogo. Mas não tem problema. No basquete não importa tanto isso, né? Mas assim, eu acho que a gente foi cirúrgico na questão da tática, assim. Em primeiro lugar, tava a gente não deixar eles jogarem. O Gustavo sempre tenta dar uma motivada na gente, né? E aí ele realmente foi muito feliz nas palavras dele. Ele tentou colocar a nossa equipe para cima, falando que a gente, pô, era uma equipe com uma qualidade muito grande, que a gente tinha uma chance muito boa de sair com a vitória, de fazer história. O principal objetivo da temporada é o Mundial. Enquanto tinha gente que foi passear para conhecer as pirâmides antes, o Flamengo estava concentrado. O Flamengo ia passear depois, porque sabia o que queria. Então, assim, foi muito legal. Acho que uma construção que se deve muito à diretoria, todo o respaldo que a gente tem da diretoria. E esse ano, em especial, a presidência e a vice-presidência de outros segmentos deram um suporte que foi fundamental lá para a gente, né? A gente se sentiu respaldado, se sentiu protegido. Então, acho que cada um tinha muita confiança um no outro, porque a gente tinha uma comissão técnica experiente, né? Assistentes técnicos, fisioterapeutas, todos muito experientes e uma equipe muito experiente, que soube o que fazer na hora. Então, ficou um pouco mais fácil nesse aspecto mental. Chegar no Mundial é complicadíssimo. Chegar numa final de Mundial é mais complicado ainda, muito difícil. E na nossa roda ali, antes do jogo, eu tentei falar ali para os meus companheiros, seguir a mesma linha que o Gustavo falou para a gente, né? Entrar na história do clube, ser campeão mundial. Ali só tinha eu como campeão mundial. A gente não sabe o dia de amanhã, a gente não sabe se a gente vai voltar a jogar um Mundial novamente. Então aquela ali era a oportunidade que a gente tinha de fazer o nosso melhor trabalho. Todo mundo entrou com um foco absurdo e desde o início do jogo ali a gente entrou para matar os caras e não dar chance de jeito nenhum. E foi o que aconteceu.
E a gente não podia jogar de peito aberto, né? Não podia simplesmente, ah, vamos jogar como o Flamengo e acabou, não. Tinha que ser um jogo muito pensado, muito racional. Então a gente vê alguns jogadores nossos, exemplo o Iago, não jogou com tanta velocidade como ele joga aqui no Brasil, então jogou controlando bem o jogo, mostrou que tem qualidade para fazer as duas coisas. Nossos pivôs foram muito bem nos rebotes, muito bem nos bloqueios, muito bem na defesa. Então, eu acho que, fundamentalmente, a gente conseguiu defender muito bem tudo o que estava combinado. E também, claro, a parte mental, a parte psicológica. E a gente foi realmente para ganhar o jogo. A gente já começou com uma intensidade muito alta, que nos deu vantagem logo nos primeiros minutos. E a gente foi mantendo o jogo, a gente não abaixou o nível em nenhum momento dos 40 minutos. Logo nos 5 primeiros minutos ali, a gente já entrou e com a guarda lá no alto, já passou por cima dos caras, a gente já abriu já uma diferença de 10 pontos ali, e aí, para correr atrás, é complicado. Você passar o jogo todo atrás, tendo que correr atrás, não pode errar no ataque, não pode tomar na defesa. Difícil. E o nosso time ali estava muito motivado. Estava muito motivado. A gente sabia que era a chance que a gente queria. A gente sabia que a gente tinha uma chance muito grande se a gente fizesse tudo direitinho, do jeito que estava combinado. E foi um jogo que foi praticamente perfeito. Foi mais um jogo que a gente não tomou nenhum susto. É difícil porque você não sabe a reação que você vai ter, você não sabe como que vai ser, você não sabe se você vai perder uma bola, tomar uma cesta, e você tem que segurar todos esses sentimentos até acabar e ter que prestar atenção no jogo. Então é bem complicado, mas do jeito que a gente estava ali, acho que a gente podia estar jogando até agora, que a gente já está conseguindo segurar e tá na frente do placar, porque a gente realmente estava pronto para ser campeão mundial. Do jeito que foi, da forma que foi, um apoiando o outro, um ajudando o outro no que o outro precisava. Então isso facilitou bastante para a gente conseguir o melhor título até aqui no Flamengo, né? É muito diferente quando você está com a torcida junto, né? A torcida do Flamengo estava na televisão, então a gente não tem aquele contato direto. Quando você está com a torcida junto, é instantâneo ali, a emoção e tudo. Mas, sem dúvida, foi uma emoção muito grande, a gente comemorando. Eu vi jogadores como o JP Batista, quando não tinha acabado o jogo ainda, eu olhei para trás, ele estava chorando, eu falei, acho que ganhamos, hein? Foi essa hora que deu para ver que a gente tinha ganhado mesmo, porque ele é um cara muito frio, né? Um cara muito tranquilo. You can't even explain how happy that you are. Like, everything just come off. Like, man, like, you really did it. And I didn't really realize, I didn't take it in until I got in the locker room. And like, dang, like, I really won one. You know what I'm saying? You seeing JP and Olivinho crying because, you know what I'm saying, they worked hard too and played all these years to finally win one. You know what I mean? And you know, I didn't share a tear, but I almost did. It's like, man, this is I finally got this one. Quando você tá jogando ali e você tá correndo de lado pro outro, você fala, isso aqui não vai acabar nunca, não é possível. Vamos, acaba logo, a gente está com 10, 15 pontos de vantagem, a gente está ganhando, pelo amor de Deus, vai, passa tempo logo, vamos embora. Porque aquela ansiedade começa a tomar conta de você, né? Principalmente no último quarto. Então, quando acabou o jogo ali, cara, eu desabei do lado do JP Batista, que a gente sabe o que, que a gente passa. A primeira coisa é você realmente abaixar a guarda, né? Abaixar a guarda, que eu digo, é respirar e falar, caramba, conseguir, agora eu posso relaxar, posso fazer realmente o que eu quero, que foi o que a gente pensou, né? Lógico que tem mais campeonato pela frente, mas naquela hora, naquele dia, no dia seguinte, a gente só pensava em comemorar e realmente aproveitar bastante um feito enorme que a gente conseguiu. Acho que profissionalmente foi a maior emoção da minha vida. É uma coisa que a gente quer sentir o tempo inteiro, a gente quer sentir de novo. É uma sensação também de retribuição, sabe? Porque dirigentes te contratam, né? Jogadores confiam em você como treinador. Não que eu seja mais importante, assim, tô me colocando no lugar de todo mundo, acho que para os jogadores também, né? Os jogadores devem pensar assim também. Pô, o dirigente me contratou, o treinador tá confiando em mim. É uma torcida que a gente recebe muitas mensagens de que eles queriam o Mundial, que queriam a Champions, então. E torcedores que
às vezes não tem dinheiro para pagar o ingresso e vão, e não tem dinheiro para comprar camisa e compra, e dão um jeito, e seguem a gente, e amam a gente sem conhecer a gente, só porque a gente é Flamengo. Então, é um sentimento de retribuição, acho que ele é mais gostoso e mais prazeroso ainda do que você ganhar por você mesmo, assim, por ter a medalha lá na sua estante ou o troféu. Acho que esse sentimento de retribuição é muito, para mim é muito, me satisfaz muito, me satisfaz demais. A gente foi para lá sob críticas, muita gente não estava acreditando na nossa equipe, pela forma que a gente estava jogando o NBB, só que chegou lá no Mundial, deu tudo certo para a gente. A taça está aí, a conquista está aí, deixamos o nosso nome marcadinho aí mais uma vez na história do Flamengo e a gente já está se preparando para o próximo, aqui é assim, já virou a página e já estamos focados em ganhar de novo aí a Champions League para ano que vem, se Deus quiser, e para o Tri. Não importa se é campeão mundial, você já está no dia seguinte disputando mais um outro campeonato ou um NBB, então assim, é uma sequência que a gente gosta disso, acho que todo atleta gosta de estar sendo desafiado e gosta de ter sendo pressionado, e é uma pressão normal que existe, né? No Flamengo é um pouquinho maior, mas todo mundo adora, né? Não teria vindo pro Flamengo. E ia ser muito bom, né? A gente ter essa vontade de buscar os títulos, né? Vencer, vencer, vencer. Isso nos move, assim. Eu acho que é diferente. Antes do campeonato, passear para mim não tem, né? E depois eu quero vir embora logo também, eu não quero ficar muito passeando. Já aconteceu várias vezes, já fui para vários lugares legais e não conheço nada, só aeroporto, ginásio e hotel. Lá no Egito a gente ainda foi, né? Porque tinha que fazer umas fotos lá na pirâmide, era legal e tal, e tava lá também próximo, então a gente foi. A FIBA promoveu que todas as equipes tivessem um passeio oficial lá. E esse passeio foi projetado para um dia livre, que era o dia que antecedia a final. Então, como você joga no dia anterior à noite, geralmente amanhã do dia seguinte você não treina, você não faz nada. Então a FIBA promoveu esse passeio e os três times aceitaram, menos o Flamengo. O Flamengo pediu, como a gente ficaria um dia a mais para voltar e só viajaria à noite, que a gente conseguisse passear nesse dia teoricamente livre e, se Deus quisesse, com a taça na mão, como foi. Então, assim, tivemos a oportunidade de ir cedo a um museu, conhecer as múmias, conhecer a história da construção das pirâmides, um pouco do que, de todo a maravilha que é a história, né, do Egito, e depois fomos para as pirâmides com a taça. Vou ser bem sincero, se a gente tivesse perdido, eu não ia passear, não. Eu não ia, não, porque eu ia estar, desculpa a palavra, mas eu ia estar puto, e eu não ia aproveitar absolutamente nada. Eu ia estar com uma cara de ranzinza, ia estar reclamando com todo mundo, eu não ia curtir. Mas depois que você ganha o Mundial, aí, filho, esquece, aí é só alegria. Então fui, subi no camelo, pô, eu tirei foto nas pirâmides, vi as esfinges, eu curti bastante. Cara, a felicidade era tão grande, estava tão tranquilo, eu tirei um peso tão grande das minhas costas. Foi muito bacana aquele tempo lá no Egito. As minhas filhas estão estudando as pirâmides do Egito. Então ficou mais legal ainda, porque eu voltei com as fotos na pirâmide, né? Então a gente pôde juntar uma coisa que é da família com uma coisa do lado profissional, com um passeio. Então se tornou muito mais legal por conta disso. E o passeio ficou maravilhoso. Pois é, a gente talvez tenha elevado o Flamengo à oitava maravilha do mundo, né? E, que para mim é. Se alguém não quiser considerar, mas para mim com certeza é. E foi fantástico ir nas pirâmides, né? Os nossos norte-americanos, Brandon e o Dar, subindo no camelo, levantando a taça no camelo, sabe? Assim, absolutamente eufóricos, eufóricos. It was great. You know, them type of moments, I just wish, you know, I had my family with me so they can see, you know what I mean? Like my mom, you know, seeing stuff like that, just for them to see it, because they don't get to see this, you know what I mean? Only me, and they have to live through me
So I had to take a lot of pictures, my mom, my girlfriend, you know, my dad, you know, they, take pictures, take all the pictures, you know, because they want to see it, you know what I mean? But that's the only thing I wish, you know, that they could have been there. Foi realmente incrível. Eu não sou muito de querer conhecer as coisas assim quando vai jogar. Eu gosto de ir para jogar e ser campeão e voltar para minha casa, para minha família. Mas a gente teve a oportunidade de conhecer e foi incrível. É muito, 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 muito lindo. Desde da estrada até chegar nas pirâmides. Foi realmente incrível, uma coisa que se eu tivesse a oportunidade, que me deu vontade, se eu tiver uma oportunidade de viajar para passear, é um dos lugares que eu vou querer ir. Que tenha uma boa viagem para vocês e até o próximo Mundial. Uhul! Na volta, eu podia até estar igual uma sardinha, que eu não ia nem ligar. Eu podia estar no aniversário, no assento lá mais apertado de todos, que eu ia estar com o sorrisão daqui, ó, de orelha a orelha. Tava nem ligando. Com o objetivo na mão, com a taça na mão, o resto, vambora. Vai tranquilo. A gente voltou para casa super tranquilo. Teve uma recepção da torcida bem calorosa. Voltamos aqui para Gávea, tava o ginásio nosso cheio, com a torcida, o presidente veio, tava lá junto com a gente, foi uma festa bem legal, bem bonita. Foi incrível, começou pela nossa chegada no aeroporto. Eu lembro que eu vi aquilo só no futebol, e da torcida tá lá no aeroporto esperando, e chegar ali e ter a torcida esperando a gente foi incrível. Chegar aqui na Gávea e ter todo mundo praticamente do clube ali. E aí chegamos aqui na Gávea, né, no ginásio, o Maurício com toda a diretoria, com o presidente Landim. O sentimento que eu tenho é assim, de reconhecimento de todos os rubro-negros pela grande conquista. Né? E depois, de parte de uma semana, foi decidido, né, foi aprovado, acho que praticamente unânime, aí eu não sei, acho que teve um voto contra, de a gente ter as duas estrelinhas de campeões mundiais, né? Na camisa de todo o basquete rubro-negro, desde o mini mirim, que já vai saber que as duas estrelinhas é uma conquista da equipe adulta mundial. Isso é um reconhecimento, e isso fica para a história, né? Isso é um legado que esse grupo deixa para a história do clube. Isso é muito bacana. Que energia, que carinho, né? A torcida do Flamengo ama o basquete, a torcida do Flamengo realmente elevou o basquete do Flamengo ao orgulho da nação. Eu torno a dizer, né? Todos os títulos têm sua importância, ganhar a Champions lá na Nicarágua, em Manágua, foi uma coisa fantástica, mas um Mundial é um Mundial. Não, não para, assim, é coisa assim, celular que não para, né? Redes sociais que não para, até hoje, assim. A chegada ao aeroporto, depois a vinda para Gávea, depois nas ruas, assim, o basquete parece que estava meio adormecido e de repente nas ruas todo mundo vem e fala, e mesmo pessoas de outros times assim vêm falar, vêm dar parabéns. É muito diferente, ganhar um campeonato mundial é muito diferente, e ganhar no Flamengo é mais diferente ainda, assim. A repercussão é muito grande, a emoção é muito grande e é muito satisfatório, assim, com certeza. I love the support of the fans. You know, the fans keep me going. You know, I play for them because there's somebody out there always like that haven't seen you play. You know, and I try to go out there and have fun. So you see me smiling on the court and acting wild, but it's mostly for the fans. You know what I mean? I want them to never forget. Like, okay, Dar Tucker, I know him. Like, I remember him. Que a união da nossa equipe fez a força. Quando a gente está unido, quando a gente sabe que está todo mundo ali em prol de um único objetivo, as coisas dão certo. A gente briga muitas vezes, a gente cobra um do outro todos os dias, mas a gente está no mesmo barco. Está todo mundo em busca de um objetivo só, que é colocar o Flamengo no topo de todas as competições possíveis. É o trabalho de muita gente por trás, é o departamento de compras, departamento de projetos, é marketing, comunicação, RH, é todo mundo envolvido para que aquilo dê certo. Então, a hora que você chega e consegue ver todo mundo ali comemorando, feliz com a sua conquista, chegamos aqui, tinha um banner enorme do Flabasquete campeão,
os dois telões de LED, o time inteiro, o orgulho da nação, campeão do mundo. Fomos lá no Maraca, 70 mil pessoas gritando, o basquete é o orgulho da nação. And that was crazy. That was my first time ever seeing something like that. Like, I've been to a soccer match in Spain. I've been to Real Madrid, but it wasn't like a good game or anything. So it was like halfway decent, but to see that, it was like, whoa, like this is a different level of being a fan, you know what I mean? This is a different level, and I love it. I love the fan base of Flamengo. You know, they ride or die with you. It's, we with you, you know what I mean? You know, I feel like they got your back no matter what. And I love that, I love that. É por isso que o basquete é o orgulho da nação, né? E a nação reconhecendo isso, né? A conquista, cantando, né? Celebrando com a equipe lá no Maracanã, no templo, né? Do futebol, mas o templo do Flamengo também, né? Só do Flamengo também. É muito bacana, muito gratificante, assim. Acho que todo mundo ficou bem, assim, sensibilizado, né? Bem, assim, emocionado, né? O resultado aí de um trabalho longo, já que o Flamengo vem fazendo, a gente tem participado disso. Então, reconhece que o clube tem dado todo o apoio para que se chegue nisso, né? E a partir daí é alegria total, né? Porque você chega no maior título, né? Que era o esperado, um título dificílimo, que até hoje só dois brasileiros conseguiram, e o Flamengo duas vezes. Felizmente eu participei das duas vezes. É uma coisa que fica marcada, né? Anybody on this team can go on another team and be a star. You know what I mean? As a team, that's what we have to conquer. Like, knowing that we're in this thing together. You know what I mean? Instead of I'm a star, he a star, he a star, oh, he a star. You know what I mean? It's all one team. And I think we've accomplished that. You know what I mean? I think we've accomplished, that's the biggest thing about this team, is that we're not looking for self. It's all about us, you know what I mean? A family, a brotherhood, and that's where we're going at. Acho que nos momentos difíceis a gente realmente se completa. Se de um jogador falta alguma coisa, o outro jogador faz de tudo para poder ter aquilo para complementar outro jogador. E realmente a nossa união de poder respeitar quem está do lado e não ter vaidade de quem vai fazer mais ponto, de quem vai fazer menos ponto, de quem vai decidir a última bola. A gente realmente é um time que qualquer um jogador pode fazer 30 pontos numa noite, o outro pode fazer 30 pontos na outra e tá tudo bem. Ou quando joga mal uma noite, joga mal outra noite, realmente está tudo bem, a gente não perde a confiança em nenhum momento em cada um dos jogadores. É muita disposição, é muita raça, é muita paixão, muito amor pelo Flamengo. Sou um cara apaixonado pelo Flamengo, sou um torcedor fanático. Sou bicampeão mundial com o clube do meu coração, não sei nem falar o que eu sinto quando eu falo isso. Então, é uma coisa que a torcida pode ter certeza que raça e disposição não vão faltar nunca. Pode ter certeza que a equipe de basquete vai dar a vida todos os dias que a gente entrar na quadra.